Israel prosseguiu nesta sexta-feira com os ataques à faixa de Gaza. O número de palestinos mortos nos ataques já passou de 750 e há pelo menos 3.100 feridos, muitos em condições críticas em CTIs. Pelo menos 40% dos feridos e mortos são crianças ou mulheres. Informações apontam para um número ainda maior, 780 mortos. Os bombardeios da aviação e da artilharia de Israel mataram 16 pessoas nas últimas horas. Ao mesmo tempo, ativistas palestinos lançaram 15 foguetes a partir de Gaza, contra o território israelense, com saldo de um ferido. O primeiro-ministro Ehud Olmert afirmou que a ofensiva israelense vai continuar, mesmo com a resolução do Conselho de Segurança da ONU sobre o cessar-fogo imediato.